Fala galera, beleza? Boa tarde aí pra vocês, bem-vindos a mais um episódio do canal da SP Customs. Show de bola! Por favor, se inscrevam no canal, deixem seu like e vambora junto, tá certo? Isso aí, espero que vocês tenham gostado aí dos últimos episódios. Seguinte, tô aqui na garagem, ó, vamos lá. Tô com a 155, freios novos, show de bola, tá? Acabei de trocar o óleo dela também. Coloquei o total, 5W30, óleo e filtro. Maravilha, cara. Então é o seguinte, o que está acontecendo aqui com a Alfa? Eu comprei agora pela internet o sensor do fluxo de ar, tá? E também o sensor de marcha lenta Bosch original para ela. Então isso aí eu acho que demora aí uns 3, 4, 5 dias, vai, até chegar, tá bom? Então... qual que é o plano para hoje? Eu agora quero, hoje de tarde, ainda instalar, pelo menos, cara, eu tô com uma vontade de ver como é que vai ficar as rodas aqui, né, na Alfinha. Só que agora eu tô na correria, não vou conseguir, tá? Qual que é o plano agora? Eu preciso pegar uma caixa cheia de peças do outro Bianco que veio para mim, só que não é minha a caixa. Então o rapaz enviou a chave do carro que estava no interior de São Paulo aqui também. E tem mais umas peças para pegar na casa da mãe dele, lá na zona sul de São Paulo. Então eu vou pegar essas peças do Bianco, a chave, devolver a caixa para ele, tá? Vou aproveitar, já vou direto lá para Impacto buscar os amortecedores da Corvette que chegaram, tá bom? E é isso aí. Voltar para a granja aqui um pouco mais tarde. Vamos ver se eu mato isso aí o mais rápido possível, porque realmente... eu gostaria de tentar instalar aqui as rodas na Alfa hoje ainda, pelo menos para ver como ficou, tá? E aí no comecinho agora da semana, levar lá pro Elcio, vamos fazer a suspensão dela, dar aquela caidinha show de bola. E na sequência, imagino que as peças já terão chegado, eu encosto ela na oficina pra gente trocar esses dois sensores, jogo rápido, tá? Ela tem uma mangueira ali que tá com um curativo, com fita, então assim... provavelmente, né, eu não sei nem se eu me antecipei comprando o sensor de fluxo de ar, mas não é uma peça cara, já vamos trocar para tirar da frente, mas se estiver ocorrendo uma entrada falsa ali na mangueira depois do sensor, com certeza deve estar dando uma leitura errada na injeção eletrônica, tá? Ela estava com a luzinha do sensor de pastilha de freio acesa no painel, trocamos as pastilhas, já sanou o problema, mas ela está com a luz da injeção eletrônica acesa, né? Mas é isso aí, só alegria. Cara, esse carro é lindo demais, né? Não tenho o que falar desse azul. Tem umas pecinhas dela vindo de Minas Gerais lá que eu comprei também. Tem um acabamentinho ali que é o rodinho do farol, que está faltando de um lado esquerdo, né? Depois tem mais uma peça que eu vou comentar com vocês... qual que é, mas show de bola, né? Preciso trocar esse emblema aqui da tampa traseira que tá desgastado, ó, tá vendo? Já tem um originalzinho ali zerado, guardado, vou efetuar a troca. E é isso, cara. Colocar, mesmo antes da funilaria, eu já vou afastar aquele para-choque da frente e colocar os esguichadores, né, dos faróis, que é um detalhe muito bacana desse carro. E é isso aí, e quando colocar as rodas e pneus novos, vai dar uma baita de uma diferença também na dirigibilidade e no conforto do carro, porque esses pneus são Pirelli tão zero, cara, uma baita pena, mas é isso, tão ressecados, né? Ficaram aí no murchos e... enfim, tão ressecado, é uma pena que estão nesse estado aí, e estão meio quadradinhos, né? Então... colocando aquele set de rodas e pneus novos vai melhorar muito o carro. Certo? Então é isso aí, vamos correr, vamos agilizar isso aí, tá? Depois a gente volta e vamos instalar essas rodas, tá bom? Galera, querem ver mais Alfa Romeo aqui no canal? Clica na bolinha aí. Ó, faz tempo que eu não faço esse call de vídeo, hein? Aliás, eu sou cobrado pra caramba pra isso. Mas é muita coisa, cara. É muita coisa. Né? Vambora. Valeu? Vamos nessa. Coisa linda.
Isso aí, primeira missão cumprida. Chaves do Bianco. E o vidro aqui, ó, lateral. Show de bola, certo? Bora lá para Impacto pegar os amortecedores e segue a correria, bora! Isso aí, estamos de volta, ó, tô no Impacto aí, ó, casa cheia, show de bola. Olá, Charles. Joguinho de amortecedores feitos para Corvette 77. Show de bola. Bora montar lá, fazer o trampo das molas lá na oficina e depois escapamento. Segue o projeto, vambora, correria. Valeu. Isso aí, de volta lá do Impacto, tô com a Alfinha aqui. Seguinte, mudança de planos, tá? Vamos fazer o seguinte, o plano era colocar as rodas nela e já levar para fazer a suspensão, mas mudança de planos. Vamos fazer o seguinte, acabei de trocar o óleo do carro, tá? Tava conversando com o mecânico, enquanto eu aguardo os sensores que estão chegando, vão demorar uns 3, 4 dias, ele me perguntou com relação à correia dentada do carro. Conversei com esse proprietário. Aqui é o seguinte, parte de baixo do motor dessa Alfa tá zero, feita por ele. Cabeçote foi feito. Só que assim, ficou uma dúvida aí com relação à correia dentada. Então assim, para não correr risco algum, eu vou antecipar essa revisão, já vou levar o carro, vou deixar o carro com ele agora, tá? Aí ele já vai abrindo, já vai trocando lá, vou ver a outra correia também, vou ver tensor, vou ver tudo ali. Tá? Então vamos deixar essa parte mecânica 100%, tá? Primeiro, e depois a gente começa a cuidar da parte estética do carro. Tá bom? Então é isso aí. Então, e já me ajuda também, porque eu vou pegar uma, já deixo o carro lá na oficina, já vou dirigindo de volta para São Paulo e aí dou uma caminhadinha para pegar a Puma que está lá revisando a máquina do vidro e fazendo a vistoria de transferência do carro. É isso aí? Tô olhando aqui para ver se não esqueci nada. É isso aí, galera. Bom, esse episódio segue agora lá na oficina com a revisão do motor da Alfa, tá? E aquelas belezinhas ali, infelizmente, irão aguardar aí mais uma semaninha pelo menos, tá? Então acho que daqui uns 2 episódios, sapatos novos aqui pra Azulzinha, coisa linda! Valeu? Bora! Isso aí, tamo de volta, segunda-feira cedinho, friaca aqui na granja. Seguinte, conversei com o Toninho lá na mecânica da Alfa de novo, tá? A gente vai precisar trocar um lance lá da bomba d'água do carro também. Então é isso. Falei, Toninho, revisão completa no carro. Que precisa trocar, que você vê que não tá legal, bora fazer, tá bom? Não vamos economizar nessa parte mecânica do carro, beleza? Então tá certo, tá feito. Olha lá, chegou aqui o MAF, né? O medidor de fluxo de ar, vou levar lá pra oficina, tá? O que mais que aconteceu, galera? Vamos lá. Não sei se vocês perceberam, eu recebi aí uma mensagem de dois inscritos do canal comentando: poxa, Theo, é grande o para-brisa do Cadron, né? O que que acontece? Tanto tempo que esse carro tá desmontado, né? E quando eu fui buscar esse carro no pátio, quando ele veio pela primeira vez, quando ele veio para São Paulo, O para-brisa estava deitado, né, pelo que eu me lembro. Então eu não tinha reparado tanto no quadro de para-brisa. O que acontece? Realmente, quando a gente foi instalar o para-brisa lá na oficina, que a gente encaixou, né, na base lá, eu olhei e falei, poxa, tem alguma coisa errada. O Marcos, né, lá da Fênix, olhou para mim, até comentou comigo depois, falou assim, caramba, Theo, quando a gente colocou o quadro do para-brisa no carro, eu olhei para você, você tava com uma cara esquisita falando, tem alguma coisa errada. Então, vamos lá. Realmente, o quadro do para-brisa do Cadron, que eu imagino que seja o original dele, que esteja lá, não ficou legal, sabe? Meio que deu uma matada no carro, matou o projeto. Ele ficou, sabe? Parece um carro do Papa, assim, um carro de exposição, parece um Aquaplay, porque é um negócio gigantesco, assim, ficou completamente desproporcional ao projeto do bug.
Então, assim, eu falei agora com o Marcos na sexta-feira, falei, Marcão, não tem jeito, cara. Arranca fora esse quadro, tira fora esse para-brisa, porque não dá. Não dá, matou o carro. Vamos ver. Daí ele me mandou uma outra foto de um outro quadrão que eu também já conhecia. Eu falei, não, é esse o para-brisa que tem que ser colocado no carro, que ele é menorzinho, o carro fica mais agressivo, é outra pegada. Então, conversei com o rapaz que fornece essa moldura, esse vidro, que é o rapaz que já tinha me fornecido o vidro. Então, eu falei, Luiz, como é que funciona isso? Você tem? Ele falou, tenho, tal. Beleza. Então, agora é o seguinte, tô saindo correndo daqui, eu vou até a Fênix, preciso levar um documento do Bianco pro Marcos, um vidro lateral que tá comigo, as chaves originais do Bianco dele que estão aqui comigo, vou deixar com ele, e vou lá buscar esse quadro de para-brisa, o vidro, tá? E vou correndo lá pro França, no Ipiranga, onde tá o bug na tapeçaria, encontrar com o Luiz, que nós já vamos fazer as medições para ver se essa moldura dele com o vidro dele vai servir na base que eu tenho lá, ou se o melhor custo-benefício seria cortar os pés da minha base, diminuir a altura dela e, consequentemente, medindo tudo lá, ter que cortar o vidro, para ver se eu soluciono isso também e ver qual que é o melhor custo-benefício aí. Porque, cara, assim, é isso, tudo é custo e não é barato. Tá, mas realmente é necessário efetuar essa troca, fazer essa manobra aí, porque senão tá louco. O para-brisa que tava no bug é horrível, horrível, né? Depois eu posto uma foto lá para vocês verem um antes e depois, porque é bizarra a diferença, certo? É isso aí. Que mais? Preciso buscar a Rural. Ah, olha, eu sempre confundo, cara. A grande maioria das pessoas confunde. Isso é louco, né, cara? Depois de tanto tempo. Willys Picape, não tem nada de Rural, de Ford. O Willys Picape 67 está pronta lá no JR Carburação, tá? A gente já tinha efetuado a instalação, eu tinha efetuado a instalação do carbura lá, do jeito que ele veio, tal. Tentei dar uma acertada, ficou manobrável e tal, mas não tava bacana. Então, o Willys saiu lá da Motor Classic, foi direto pro Júnior na quinta-feira passada. Ele já acertou, o carro tá tinindo lá. Então, agora na hora do almoço, eu preciso buscar a barca lá, porque ocupa um espação, né? Nesse meio termo, vou falar também com o Júnior da tapeçaria onde está o Emis amarelo, que deve estar pronto. Então é correria para levar o carro para o autoelétrico, reta final, né? E é isso. Bora fazer o dia render, correria total, porque tem coisa pronta, tem coisa para levar, tem coisa para decidir. E é isso aí, beleza? Bora! É isso aí. Cheguei aqui na Fênix, já deixei as coisas com o Marcos, dei uma olhada no meu Bianco lá, ó. Que tá aí, ó. Moldura do para-brisa com o para-brisa completo, né? Então bora lá pro França e vamos ver qual que é o melhor custo-benefício para resolver esse problema, né? Tava conversando com o Marcos aqui, dei uma olhada no Bianco, no meu Bianco, tá? Não no outro. E assim, o carro meio que pronto, né? Só falta aí os detalhes de ver como é que a gente vai fazer com o lance das máquinas do vidro elétrico, né? Mas é isso aí, eu acho que essa semana deve sair o carro daqui e só alegria. Olha eu dirigindo, filmando, causando aqui. Pessoal também é complicado, né, meu? Pessoal gentil pra caramba no trânsito, né? Coisa louca isso. Certo? Vambora aí, galera! Vambora na correria, dia lindo, fazer render, botar esses projetos para andar. Bora! Fala galera, tô aqui no França. Aí, ó, o homem aí. Vamos lá, discutindo aqui, já levei o para-brisa para outro lugar, já voltei. E bom, ficou decidido que é o seguinte: nós manteremos aqui, tá? Então esse é o melhor custo-benefício, é o que vai ficar bacana. Manterei essa moldura, esse vidro, essa base aqui. Só que aquilo, França deu ideia, eu acho que vai funcionar, que é nós comermos aqui, ó. Se você for ver aqui, ó, tem uma rebarba grande. Se nós comermos desses dois lados, o vidro vai descer mais, vai ficar num ângulo bacana.
Até porque isso, esse banco ele é mais alto também, porque tem as estruturas originais, ele não vai grudado no assoalho do carro. Então esse vidro deitando mais vai ficar num ângulo bacana até para dirigir também, e com certeza visualmente vai melhorar bastante, né? Porque é original do carro, tá? E aqui a capota de verão também, ela vem encaixadinha aqui, ó, nesse espaço aqui. Então é isso, certo? Vamos, vai que vai. Próxima etapa, a tapeçaria, vai sair daqui lindo. Maravilha, aí ó, bem acompanhado, casa cheia sempre, coisa linda. Certo? Bora correr, coisa para resolver. Bora! Aí estamos de volta. Olha lá, ó. Tô com a lâmina do Puma. Galera, eu tô assim emocionado de uma forma. Eu vou enxertar um vídeo que eu fiz com o celular nesse vídeo, porque eu não entrei com a câmera. Para quem gosta de carro antigo, cara, para quem gosta de coisa velha, eu entrei agora num terreno de um cara aqui na zona sul de São Paulo. Meu Deus do céu, cara, que louco! Cura, sei lá, três Pumas, cinco Opalas, um ônibus antigo, uma F1 antiga, Chevette, dois SP2, picape gringa, romizeta, tem tudo, cara, tem tudo largado, umas coisas podres, outros com potencial, meio que tudo à venda, 800 milhões de peças, cara, num barracão assim, bizarro, cara, que vontade de passar o dia aí dentro, juro, cara. Que loucura, tá ali, ó, atrás do portão ali, um terrenão e tudo largado, tem tudo peça, meu, faróis, acabamentos, friso, tá louco, né? Combinar com o cara aqui que é gente boa, senhor, gente fina até, cara. Falei, cara, vou combinar contigo, vou vir passar o dia aqui contigo, vou mapear o que que tem aqui e vamos tentar fazer um bem boladão. Isso aqui é pra vir com uma picape e sair lotado daqui. É tipo, meu, aqueles filmes americanos, aquele seriado americano. Vim com um trailer aqui, lotar de peça e ir embora e fazer a mala, porque... Cara, que loucura, velho. Vambora. Vambora, tô longe de casa, meio que atrasado. Pegar meu moleque, almoçar. Não, mas antes vamos passar lá na Alfa pra conversar um lance lá. Certo? Estamos com problemas de arrumar uma correia lá, que parece que a dela são 126 dentes e o mercado só tem de 130. Então tem que dar uma garimpada aí. Vamos nessa, eu tô atordoado pelo que eu vi. Não tava preparado pra entrar num lugar desse. Na verdade, o sobrinho do cara abriu só a porta pra me entregar o para-choque da Puma. Na hora que ele abriu, eu já vi ali um Opala, o ônibus antigo, já vi aquele lance, falei, não, vou entrar, desculpa. E já fui entrando, cara. Nossa Senhora. Que playground, velho. Dá pra passar o dia aí. Loucura. Vambora. Aqueles lugares que você entra e fica completamente maluco. Tá louco. Que legal, velho. Tá louco. Caramba, minha gente, que lugar é esse? Esse aqui o que que é? Uma Belé. Uma Belé. 1955. 55. É, isso, mais. Nossa, tem uma cara vem jogada lá. Tá louco, hein, meu? Tem um caminhão da Ford aí, ó, amarelo. Que loucura, minha gente! Isso aqui é um Bianco? É um Bianco. Olha uma aí, uma romizeta aqui. Putz, Deus. Tá louco.
Eu tenho um desse aqui, se você desse, você quer comprar. Você quer o que é? 70, 71? É, 70. Primeiro Fuscão, né? Eu 70, sei. Segunda série. Esse aqui é pra sempre. Bom, estamos de volta aqui, ó. Olha lá, bichona. Tudo certinho. Trocamos a correia dentada. É... bomba d'água por precaução, para já aproveitar a mão de obra, tudo também. Bomba de água nova, tá? Aqui, ó. Da Riven, pra enquadrar os comandos. E ainda falaram que tava solto, cara. Ainda bem que abriu, ainda bem que não rodou muito, né? É... trocar aqui correia do Polivê também, ó. Rolamento que tava dando uma chiadinha aqui do esticador. Tudo trocado, zero, né? É... e é isso. Tá vendo esse rodinho aqui? Faltando desse lado, tá encomendado, tá vindo também lá de Minas, tá a caminho já. É, show de bola. Agora, qual que é o outro vilão aqui, ó? Vou pegar aqui, deixa eu tirar daqui um pouquinho. Outro vilão é essa mangueira aqui, ó. Tá vendo que tá com essa fita? Aí é o seguinte, cara. Você liga pro pessoal das peças de Alfa. Pessoal chamando R$600 em 10 centímetros de... dessa da mangueira aqui, né? Então tá complicado. Achei uma outra mais barata no Mercado Livre também, que o rapaz disse que está perfeita. Mas aqui a gente vai remover essa fita, vamos ver se dá para vulcanizar, vamos ver como é que a gente inventa alguma coisa aqui antes de gastar dinheiro à toa, certo? Mas é isso, tudo limpinho, tudo em ordem, maravilha. Essa revisão já traz uma tranquilidade, né, para poder rodar com o carro, que não vai dar nada errado, né? E tudo certo. Carro bom, meu. Carro muito bom. Ar-condicionado zerado, tudo funcionando. É isso aí. Certo? Isso aí, galera. Bora nessa aí. Almoçar. E vamos ver o que, que a gente faz na sequência, tá? O lance do Bug Emes eu já empurrei para amanhã cedo. Não adianta nada fazer agora na correria, depois do almoço também, à tarde, porque... com certeza espaço no autoelétrico também já vai estar comprometido. Então vou deixar tudo já agendado com o autoelétrico para pegar e deixar esse carro cedinho lá na mão dele, tá? Mas buscaremos a Willys Picape hoje com certeza. E eu tenho um carro para avaliar lá em Santana de Parnaíba, tá? Então é isso aí, almoçar, continuar a correria. E é isso aí, Alfinha em excelentes mãos, tá? E vamos nessa. Bora! Isso aí, estamos de volta, almoçado. Então é o seguinte, algumas mudanças de planos, tá? Eu deixei para buscar o Willys Picape amanhã de manhã também. Então amanhã de manhã tem que pegar o Willys Picape lá na carburação e trazer para a garagem e fazer aquela correria do Emes também, tá? Muito corrido para fazer tudo hoje à tarde. Então qual que é o plano agora? Tô saindo aqui da granja, tá? Vou até Santana do Parnaíba dar uma olhada nesse Gol. Vou lá avaliar um Gol CL89, tá? Parece bem bacana, vamos lá. E na sequência eu vou passar lá na oficina do Daniel, onde tá o Cobra, tá? Preciso pegar o bloco do motor do Cobra e levar os amortecedores da Corvette. O bloco do motor e o vira vão lá pro Jairo da Projeto fazer um banho químico, tá? Depois esse lance do Cobra a gente aborda com mais tranquilidade, vou explicar o que aconteceu, tá bom? Mas é isso aí, tivemos que abrir o motor do carro, né? E vai vir agora mais forte ainda, beleza? Fazer essa correria, galera, assim, essas vistorias, essas avaliações eu não tenho como mostrar. Então assim, vamos torcer para dar certo, tá? Esse carro é para mim, não tô avaliando para cliente, tá? Então vamos torcer para dar certo e aí pegando o carro eu faço um vídeo detalhado para vocês, beleza? E é isso aí, vamos nessa. Isso aí, estamos de volta. Seguinte, fala rápido aqui porque eu tô ficando sem bateria. É, vi o Gol, tá? Dei uma olhada no Golzinho CL89, tá anunciado na internet, estava, né? Acho que o anúncio tá fora porque acho que o vendedor tem mais interessados, então vai manter o anúncio excluído até os caras verem o carro. Assim, cara, putz. Levou uma na traseira, para-choque traseiro paralelo, as lanternas tudo paralela, né? Um servicinho mal feito, um reparo na caixa de ar ali também, um reparo cortado no assoalho ponteado ali e tal, mais mexido.
né? Assim, um carrinho estruturalmente, assim, no geral, acima da média, mas não, né? Complicado, cara, complicado. Então, já era, fora. Passei lá no Daniel, tô com o bloco do cobre aqui, eu vira, tá? Isso aqui vai para projeto, lá pro Jairo dar uma olhada. A gente vai ter que dar uma brunidinha ali, dar um talento no bloco, dar um banho químico nele. Mesma coisa pro vira. E assim, tô um pouco preocupado, tá? Com o risco de perder os pistões forjados que tem nem 2.000 km. Então, torcer para dar tudo certo aí. Né? Com certeza o que aconteceu no Cobra foi falta de lubrificação, né? no motor. Então vamos ver o que acontece. Né? Também estava com um problema na... complicado. Carro parado muito tempo. Água comendo o bloco ali. Então você tem um problema de entupimento das galerias do bloco também. Então a água não circula para arrefecer o motor. Né? Esse motor já é o 302, ele já é notório por esquentar, então assim, tem que tomar muito cuidado e de repente isso aí também pode ter causado um problema maior, né? Mas é isso aí, vambora, torcer para a conta ser a menor possível, mas vamos botar um monstro para andar, tá? Vou dar mais uma pimentada nesse motor, aproveitar que já tá fora, que o comando estragou, vamos botar um comandinho, já era cabuloso, vamos deixar o negócio mais cabuloso ainda, tá? Então... depois a gente faz um episódio exclusivo do Cobra, falando o que aconteceu, como a que pé está. Semana que vem, que a gente já vai ter um panorama maior de como é que, o que aconteceu e o que vai ser feito, tá? Aí a gente tira lá o pano do carro, faz umas filmagens. Eu quero fazer o paralama interno do chassi do carro, que eu nunca fiz também. Então eu preciso gastar um tempo lá na oficina com o Daniel para fazer isso. Tirar um mod para a gente fazer de alumínio ou inox depois, certo? Então é isso aí. Galera, tô na rua, por isso que eu fico olhando, fico meio encanado. Próximo episódio, então, bastante coisa bacana, tá certo? Esse fica por aqui, vambora nessa correria total, já foi quase o dia inteiro, tá? E é isso aí, por favor, se inscrevam no canal, galera, deixem seu like aí, vamos nessa junto. Brigadão, bora!